Salmo 32. Dor da culpa. Felicidade não é perfeição, é perdão. Salmo 32. Um salmo poderoso sobre a dor da culpa e como encontrar verdadeira felicidade através do perdão. Você está carregando culpas que pesam em seu coração? Se sentindo sobrecarregado por erros do passado? Davi nos ensina uma verdade libertadora sobre como lidar com o sentimento de culpa. Salmo de Davi, Masquil. Abençoado é aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Abençoado é o homem a quem o Senhor não imputa a iniquidade e em cujo espírito não há malícia. Quando eu mantive o silêncio, meus ossos envelheceram por meio do meu bramido por todo o dia. Pois dia e noite tua mão foi pesada sobre mim. Meu orvalho é transformado em seca de verão. Selá. Eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Selá. Pois todo aquele que é piedoso orará a ti no tempo em que fores encontrado. Certamente nas inundações de grandes águas não chegarão a ele. Tu és o meu esconderijo, tu me preservarás da dificuldade, tu me cercarás com canções de libertação. Selá. Eu te instruirei e te ensinarei no caminho em que irás. Eu te guiarei com o meu olho. Não sejais como o cavalo ou como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa ser contida com freio e rédea para que não cheguem perto de ti. Haverá muita tristeza para o perverso, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Estai alegres no Senhor, e regozijai vós justos, e gritai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Existem dois erros fatais: negar a culpa, privando-se do perdão, ou reconhecer a culpa, mas não reconhecer que a graça é maior. Os felizes não são aqueles que nunca erram, mas aqueles que sempre se acertam. A alegria do perdão será sempre maior que a tristeza do pecado, porque onde abundou o pecado, a graça superabundou. Peço por favor, encaminhe este vídeo para quem precisa tanto quanto você. Com apenas um clique você pode, sem abençoar alguém, deixe o Espírito Santo de Deus te usar, meu irmão, minha irmã. Amém? Salmo 32. Dor da culpa. Felicidade não é perfeição, é perdão. Salmo 32. Um salmo poderoso sobre a dor da culpa e como encontrar verdadeira felicidade através do perdão. Você está carregando culpas que pesam em seu coração? Se sentindo sobrecarregado por erros do passado? Davi nos ensina uma verdade libertadora sobre como lidar com o sentimento de culpa. Salmo de Davi, Masquil. Abençoado é aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Abençoado é o homem a quem o Senhor não imputa a iniquidade e em cujo espírito não há malícia. Quando eu mantive o silêncio, meus ossos envelheceram por meio do meu bramido por todo o dia. Pois dia e noite tua mão foi pesada sobre mim. Meu orvalho é transformado em seca de verão. Selá. Eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Selá. Pois todo aquele que é piedoso orará a ti no tempo em que fores encontrado. Certamente nas inundações de grandes águas não chegarão a ele. Tu és o meu esconderijo, tu me preservarás da dificuldade, tu me cercarás com canções de libertação. Selá. Eu te instruirei e te ensinarei no caminho em que irás. Eu te guiarei com o meu olho. Não sejais como o cavalo ou como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa ser contida com freio e rédea para que não cheguem perto de ti. Haverá muita tristeza para o perverso, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Estai alegres no Senhor, e regozijai vós justos, e gritai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Existem dois erros fatais: negar a culpa, privando-se do perdão, ou reconhecer a culpa, mas não reconhecer que a graça é maior. Os felizes não são aqueles que nunca erram, mas aqueles que sempre se acertam. A alegria do perdão será sempre maior que a tristeza do pecado, porque onde abundou o pecado, a graça superabundou. Peço por favor, encaminhe este vídeo para quem precisa tanto quanto você. Com apenas um clique você pode, sem abençoar alguém,
Deixe o Espírito Santo de Deus te usar, meu irmão, minha irmã. Amém? Salmo 32. Dor da culpa. Felicidade não é perfeição, é perdão. Salmo 32. Um salmo poderoso sobre a dor da culpa e como encontrar verdadeira felicidade através do perdão. Você está carregando culpas que pesam em seu coração? Se sentindo sobrecarregado por erros do passado? Davi nos ensina uma verdade libertadora sobre como lidar com o sentimento de culpa. Salmo de Davi, Masquil. Abençoado é aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Abençoado é o homem a quem o Senhor não imputa a iniquidade e em cujo espírito não há malícia. Quando eu mantive o silêncio, meus ossos envelheceram por meio do meu bramido por todo o dia. Pois dia e noite tua mão foi pesada sobre mim. Meu orvalho é transformado em seca de verão. Selá. Eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Selá. Pois todo aquele que é piedoso orará a ti no tempo em que fores encontrado. Certamente nas inundações de grandes águas não chegarão a ele. Tu és o meu esconderijo, tu me preservarás da dificuldade, tu me cercarás com canções de libertação. Selá. Eu te instruirei e te ensinarei no caminho em que irás. Eu te guiarei com o meu olho. Não sejais como o cavalo ou como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa ser contida com freio e rédea para que não cheguem perto de ti. Haverá muita tristeza para o perverso, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Estai alegres no Senhor, e regozijai vós justos, e gritai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Existem dois erros fatais: negar a culpa, privando-se do perdão, ou reconhecer a culpa, mas não reconhecer que a graça é maior. Os felizes não são aqueles que nunca erram, mas aqueles que sempre se acertam. A alegria do perdão será sempre maior que a tristeza do pecado, porque onde abundou o pecado, a graça superabundou. Peço por favor, encaminhe este vídeo para quem precisa tanto quanto você. Com apenas um clique você pode, sem abençoar alguém, deixe o Espírito Santo de Deus te usar, meu irmão, minha irmã. Amém? Salmo 32. Dor da culpa. Felicidade não é perfeição, é perdão. Salmo 32. Um salmo poderoso sobre a dor da culpa e como encontrar verdadeira felicidade através do perdão. Você está carregando culpas que pesam em seu coração? Se sentindo sobrecarregado por erros do passado? Davi nos ensina uma verdade libertadora sobre como lidar com o sentimento de culpa. Salmo de Davi, Masquil. Abençoado é aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Abençoado é o homem a quem o Senhor não imputa a iniquidade e em cujo espírito não há malícia. Quando eu mantive o silêncio, meus ossos envelheceram por meio do meu bramido por todo o dia. Pois dia e noite tua mão foi pesada sobre mim. Meu orvalho é transformado em seca de verão. Selá. Eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Selá. Pois todo aquele que é piedoso orará a ti no tempo em que fores encontrado. Certamente nas inundações de grandes águas não chegarão a ele. Tu és o meu esconderijo, tu me preservarás da dificuldade, tu me cercarás com canções de libertação. Selá. Eu te instruirei e te ensinarei no caminho em que irás. Eu te guiarei com o meu olho. Não sejais como o cavalo ou como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa ser contida com freio e rédea para que não cheguem perto de ti. Haverá muita tristeza para o perverso, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Estai alegres no Senhor, e regozijai vós justos, e gritai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Existem dois erros fatais: negar a culpa, privando-se do perdão, ou reconhecer a culpa, mas não reconhecer que a graça é maior. Os felizes não são aqueles que nunca erram, mas aqueles que sempre se acertam. A alegria do perdão será sempre maior que a tristeza do pecado, porque onde abundou o pecado, a graça superabundou. Peço por favor, encaminhe este vídeo para quem precisa tanto quanto você.
Com apenas um clique você pode, sem abençoar alguém, deixe o Espírito Santo de Deus te usar, meu irmão, minha irmã. Amém? Salmo 32. Dor da culpa. Felicidade não é perfeição, é perdão. Salmo 32. Um salmo poderoso sobre a dor da culpa e como encontrar verdadeira felicidade através do perdão. Você está carregando culpas que pesam em seu coração? Se sentindo sobrecarregado por erros do passado? Davi nos ensina uma verdade libertadora sobre como lidar com o sentimento de culpa. Salmo de Davi, Masquil. Abençoado é aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Abençoado é o homem a quem o Senhor não imputa a iniquidade e em cujo espírito não há malícia. Quando eu mantive o silêncio, meus ossos envelheceram por meio do meu bramido por todo o dia. Pois dia e noite tua mão foi pesada sobre mim. Meu orvalho é transformado em seca de verão. Selá. Eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Selá. Pois todo aquele que é piedoso orará a ti no tempo em que fores encontrado. Certamente nas inundações de grandes águas não chegarão a ele. Tu és o meu esconderijo, tu me preservarás da dificuldade, tu me cercarás com canções de libertação. Selá. Eu te instruirei e te ensinarei no caminho em que irás. Eu te guiarei com o meu olho. Não sejais como o cavalo ou como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa ser contida com freio e rédea para que não cheguem perto de ti. Haverá muita tristeza para o perverso, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Estai alegres no Senhor, e regozijai vós justos, e gritai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Existem dois erros fatais: negar a culpa, privando-se do perdão, ou reconhecer a culpa, mas não reconhecer que a graça é maior. Os felizes não são aqueles que nunca erram, mas aqueles que sempre se acertam. A alegria do perdão será sempre maior que a tristeza do pecado, porque onde abundou o pecado, a graça superabundou. Peço por favor, encaminhe este vídeo para quem precisa tanto quanto você. Com apenas um clique você pode, sem abençoar alguém, deixe o Espírito Santo de Deus te usar, meu irmão, minha irmã. Amém? Salmo 32. Dor da culpa. Felicidade não é perfeição, é perdão. Salmo 32. Um salmo poderoso sobre a dor da culpa e como encontrar verdadeira felicidade através do perdão. Você está carregando culpas que pesam em seu coração? Se sentindo sobrecarregado por erros do passado? Davi nos ensina uma verdade libertadora sobre como lidar com o sentimento de culpa. Salmo de Davi, Masquil. Abençoado é aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Abençoado é o homem a quem o Senhor não imputa a iniquidade e em cujo espírito não há malícia. Quando eu mantive o silêncio, meus ossos envelheceram por meio do meu bramido por todo o dia. Pois dia e noite tua mão foi pesada sobre mim. Meu orvalho é transformado em seca de verão. Selá. Eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Selá. Pois todo aquele que é piedoso orará a ti no tempo em que fores encontrado. Certamente nas inundações de grandes águas não chegarão a ele. Tu és o meu esconderijo, tu me preservarás da dificuldade, tu me cercarás com canções de libertação. Selá. Eu te instruirei e te ensinarei no caminho em que irás. Eu te guiarei com o meu olho. Não sejais como o cavalo ou como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa ser contida com freio e rédea para que não cheguem perto de ti. Haverá muita tristeza para o perverso, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Estai alegres no Senhor, e regozijai vós justos, e gritai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Existem dois erros fatais: negar a culpa, privando-se do perdão, ou reconhecer a culpa, mas não reconhecer que a graça é maior. Os felizes não são aqueles que nunca erram, mas aqueles que sempre se acertam. A alegria do perdão será sempre maior que a tristeza do pecado, porque onde abundou o pecado, a graça superabundou.
Peço por favor, encaminhe este vídeo para quem precisa tanto quanto você. Com apenas um clique você pode, sem abençoar alguém, deixe o Espírito Santo de Deus te usar, meu irmão, minha irmã. Amém? Salmo 32. Dor da culpa. Felicidade não é perfeição, é perdão. Salmo 32. Um salmo poderoso sobre a dor da culpa e como encontrar verdadeira felicidade através do perdão. Você está carregando culpas que pesam em seu coração? Se sentindo sobrecarregado por erros do passado? Davi nos ensina uma verdade libertadora sobre como lidar com o sentimento de culpa. Salmo de Davi, Masquil. Abençoado é aquele cuja transgressão é perdoada, cujo pecado é coberto. Abençoado é o homem a quem o Senhor não imputa a iniquidade e em cujo espírito não há malícia. Quando eu mantive o silêncio, meus ossos envelheceram por meio do meu bramido por todo o dia. Pois dia e noite tua mão foi pesada sobre mim. Meu orvalho é transformado em seca de verão. Selá. Eu reconheço o meu pecado diante de ti, e a minha iniquidade eu não escondi. Eu disse: confessarei ao Senhor as minhas transgressões, e tu perdoaste a iniquidade do meu pecado. Selá. Pois todo aquele que é piedoso orará a ti no tempo em que fores encontrado. Certamente nas inundações de grandes águas não chegarão a ele. Tu és o meu esconderijo, tu me preservarás da dificuldade, tu me cercarás com canções de libertação. Selá. Eu te instruirei e te ensinarei no caminho em que irás. Eu te guiarei com o meu olho. Não sejais como o cavalo ou como a mula, que não tem entendimento, cuja boca precisa ser contida com freio e rédea para que não cheguem perto de ti. Haverá muita tristeza para o perverso, mas aquele que confia no Senhor, a misericórdia o cercará. Estai alegres no Senhor, e regozijai vós justos, e gritai de alegria, todos vós que sois retos de coração. Existem dois erros fatais: negar a culpa, privando-se do perdão, ou reconhecer a culpa, mas não reconhecer que a graça é maior. Os felizes não são aqueles que nunca erram, mas aqueles que sempre se acertam. A alegria do perdão será sempre maior que a tristeza do pecado, porque onde abundou o pecado, a graça superabundou. Peço por favor, encaminhe este vídeo para quem precisa tanto quanto você. Com apenas um clique você pode, sem abençoar alguém, deixe o Espírito Santo de Deus te usar, meu irmão, minha irmã. Amém?